Manaus está pegando fogo. Cadê Greta? Cadê Leonardo DiCaprio? Lembro que assim que Bolsonaro assumiu o cargo, a presidência em 2019, a gritaria foi generalizada sobre a Amazônia. Quem não lembra da moça que virou meme ao pintar o corpo, desenhando animais que nunca pisaram na Amazônia, como girafa e elefante? Os artistas da ala progressista da Força fizeram musiquinha. Simone Tebet chegou ao cúmulo de dizer que a cada minuto 3 mil árvores são derrubadas. Mas quem morava lá na época disse que as queimadas, que vale lembrar, sempre ocorreram, estavam dentro da normalidade. Siqueira Júnior, que mora em Manaus desde essa época, falou diversas vezes que lá estava tudo bem e que não estava ocorrendo o apocalipse que tanto a mídia como a esquerda divulgavam. Mas agora que o amor venceu, as queimadas aumentaram e saíram do controle. A nuvem de fumaça proveniente de queimadas que encobriu o Amazonas já dura 2 meses. E tem forçado a população a retomar o uso de máscaras, porque o ar está irrespirável. Em outubro, o Amazonas registrou 3.858 focos de incêndio, o pior número desde o começo da série histórica, iniciada em 1998. Os dados são do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, órgão do Ministério da Ciência. Mas agora que o Amazonas precisa de ajuda, de fato precisa, todos sumiram. DiCaprio e Greta, que tanto se intrometem em assuntos alheios, nunca mais foram vistos. Lula, eleito pelas caixas mágicas do TSE, não fala um ai a respeito. A mídia não cobra o governo federal em nada. E Marina Silva, ministra do Meio Ambiente, aparenta estar senil ao comparar as ditas mudanças climáticas no bioma com uma guerra. Abre aspas. É como se estivéssemos lançando nanomísseis o tempo todo na atmosfera que estão mudando as regularidades cósmicas. Fecha aspas. E mais. Se prepare para não rir dessa. A natureza está mostrando aqui que há limites para ter, mas não há limites para ser. Não há limites para fazer o melhor poema. Não há limites para fazer a melhor jogada de futebol, nem dar a melhor aula. Fecha aspas. Amazonas pede socorro. Mas aqueles que dizem se importar, que são verborrágicos ao tratar de fundo ambiental e coisas desse jaez, na verdade, apenas queriam tirar do caminho aquele que consideram a maior pedra no sapato, Jair Bolsonaro, para usufruir das benesses federais com muito amor.